Pessoal, bom dia, vamos para mais um vídeo. Pessoal, Peugeot 207 SW 1.4 2009 do Antônio. Revisão grande, mais uns itens que ele falou, barulho, vazamento de óleo, tem bastante coisa. O amortecedor a gente já mostrou para ele que tá ruim, coxinho lá embaixo tá estourado, correia dentada, arrefecimento. O Lucas já começou a desmontar aqui para fazer o orçamento, né? Como vocês podem ver. Aqui, olha aí, pessoal, tudo solto, olha aí, tudo, ó. Não foi a gente que soltou, não. Eu sei que vai ter gente sempre, aquele pessoal cretino que vai falar, ah, não, o cara soltou. Não, ele não soltou, não. O vídeo é pro cliente. Bom, tava tudo solto aqui, só tem um parafuso, esse aqui que tá apertado. O resto tava tudo solto. E aqui também, ó, já começa a pegar, né? Isso aqui, ó, para tirar a interferência, quebrado, tá? Corpo de borboleta também sujo. Então a gente começa já, né? Mostrando algumas coisas para o cliente, que evidentemente que ele não sabia, do cavalete aqui solto. Então é isso, a gente vai dar sequência aqui no diagnóstico da revisão. A gente não fala mais orçamento, pessoal, sabe por quê? Na verdade, carro não é orçamento, é diagnóstico, porque a revisão, se fosse fechado, eu não precisava olhar nada, eu só ia trocando. Não, aqui tem que olhar. Então é um diagnóstico, tem que avaliar certas coisas, como isso aqui, como um corpo sujo, isso é uma avaliação que é feita. Fluido de freio e assim por diante, entendeu? Então é um diagnóstico. Então é isso aí, a gente vai dando sequência aqui e a gente já volta com mais novidade. Pessoal, aqui no Peugeot 207 do Antônio, ele autorizou o serviço, tá? Então a gente vai começar drenando o fluido, o Lucas já está aqui com a bomba de vácuo. Aqui já chegaram algumas peças. Kit do amortecedor COFAP, fluido da transmissão, filtro de ar, os retentores do vira e do comando, os órigs da flange, a mola da trizeta, filtro de cabine, junta da tampa de válvula original, Peugeot, kit correia dentada, sensor de pressão da direção também original Peugeot, o coxinho, né, também, a gente pegou lá na concessionária, as bandejas, a gente está usando Axios, vela, pastilha, disco e o kit do estabilizador. Falta ainda chegar os amortecedores, óleo, filtro. Bom, a gente vai filmar tudo na hora que estiver aqui. Olha, vai começar a puxar aqui o freio de freio. Ele vai desmontar o freio traseiro, vai fazer uma limpeza e troca de pastilha e disco. Aqui ele já está puxando. Então é isso, aqui a gente vai limpar bico, corpo de borboleta, trocar a correia dentada, retentor, vamos verificar a bomba d'água. Aqui também a gente vai regular a válvula, trocar a junta, o cavalete estava solto, a gente vai apertar de novo, tá? Dar o torque certo. Freio traseiro é só limpeza, dianteiro, pastilha e disco. Amortecedor, bandeja e kit de amortecedor também vai ser substituído, tá? Óleo e filtro. Filtro de cabine e higienizar o ar-condicionado. Depois a gente vai lavar esse motor aqui. Aí a gente vai dar uma olhada no sistema de arrefecimento também. Pessoal, voltando com o Peugeot 207 SW do Antônio, ó. Que já tirou ali, né? Aqui pastilha e disco tá ruim. O freio traseiro, na verdade, ele tá um pouquinho baixo, mas ainda roda. Para não onerar muito pro cliente, que a revisão é grande. A gente só vai fazer limpeza e regulagem aqui, tá? Que tá bem sujo mesmo, tá? Mas não tem necessidade de trocar agora. Talvez daqui uns 15, 20 mil tenha que trocar, mas no momento não. Aqui a gente vai pôr amortecedor, vazamento de óleo. As coifas ali estão vazando graxa, na verdade a abraçadeira. Bandeja, ó, estourada. A bucha. Eu tenho uma folga aqui, ó. Ele vai filmar aqui, ó. Aí, ó. Então essa bandeja a gente já vai trocar. Do outro lado tá boa, não precisa mexer. Então é isso, pessoal. A gente vai dando sequência aqui. Coxinho, né? Estourado. Inclusive o cliente estava aqui, né? Coxinho central ali estourado. O cliente estava presente, a gente viu na frente dele. Coifa aqui vazando. Vazando graxa ali, ó. E parece que a mola interna ali está estourada. Aqui a gente vai ter que cortar, porque tá espanado esse parafuso protetor de cárter. Vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Tá, ele está virando em falso. Então é isso, a gente vai dando sequência, vamos elaborar já o orçamento
e está passando para o cliente. A gente já volta. Bom, voltando aqui com o Peugeot do Antônio, ó, as pastilhas o Lucas já aplicou antes de Chill, só que aqui ele está nos amortecedores, está desmontando aqui. Pô, puseram amortecedor Corven, isso aqui não vale nada, pessoal. A gente vai pôr na cata aqui, ó. Na cata Cofap, Turbo Gás, entendeu? Por isso que não durou nada, tem 1 ano que ele falou que trocou isso aqui. Já tá tudo ruim aqui já. Então a gente vai agora dando um trato, que a hora que estiver montando novo a gente volta a filmar. Pessoal, aqui no Peugeot do Antônio, ó, amortecedor montado. Mola o Lucas lavou, tudo kit novo. Esse kit é novinho, tá? Então é isso aí, vamos por lá e depois montar o outro lado. A gente já volta com mais novidade. Pessoal, aqui nós já limpamos um lado do cavalete da pista de freio do Peugeot do Antônio. Aplicamos o lubrificante, né? Nos pinos aqui, né? Tava meio travado, lavamos tudo. E aplicamos o... Que é pra quê? Que é pra lubrificar aqui, né? Pra não travar. E ele aguenta alta temperatura. Então é isso. O Casalinho tá dando sequência, a gente já volta com mais novidade. Pessoal, aqui no Peugeot do Antônio, o Lucas está fazendo a limpeza, escovando, né? Só que o Lucas já está torqueando, ó, 30 newtons. No cavalete deu 100 newtons. Isso aí, tudo limpinho. Com anti-chill, essa tinta vermelha, tudo lubrificado. Tudo certinho aqui. É isso aí, a gente já volta. Pessoal, aqui no Peugeot do Antônio, ó, o freio traseiro bem sujo. A gente vai fazer a limpeza, né, e a regulagem. Tá? Aqui o Lucas já montou o freio dianteiro completo, pastilha, disco, já trocou os amortecedores e as bandejas. E o coxim central também já foi trocado. Depois, na hora que ele estiver no alto, eu vou voltar a filmar, tá? Então é isso, a gente já vem com mais novidade. Pessoal, aqui no Peugeot do Antônio, a gente já tirou os injetores e o corpo para limpar. E ele falou que há 1 ano atrás ele fez revisão desse carro. Olha, desculpa, meu. O cara que faz revisão num carro desse aqui, o mecânico no caso, né? Fez um serviço bem porco mesmo, viu? Aqui tudo quebrado, ó, dos injetores aqui, ó. Isso aqui não tem 1 ano, isso aqui não mexeu não, tá? Essa trava aqui tá diferente das outras, entendeu? Então um servicinho bem porco mesmo. É isso que a gente fala. O pessoal fica aventurando por aí fazendo esse tipo de serviço, a gente faz direito, cobra, e às vezes o cliente não é o caso desse, tá? O cliente, a pessoa fica assim, espantada, mas ó, para fazer esse serviço que foi feito aqui, é melhor não fazer, tá? Então é isso aí, ele vai desmontar tudo aqui e limpar. Fazer uma limpeza externa para depois pôr na máquina, a gente já volta. Pessoal, voltando com o Peugeot do Antônio, aqui a gente vai limpar o corpo de borboleta, né? Não estava tão sujo assim, mas estava, né? O tubo distribuidor dos injetores, o chicote, que as travinhas, tudo já trocamos o reparo. Vamos testar aqui antes da limpeza, vamos ver como que tá. Aqui, pessoal, o que deu mais deu 71 e o que deu menos deu
67. 72 que deu mais. É uma diferença razoável. Vamos limpar, vamos deixar uma hora no ultrassom, vamos ver como que fica depois. A gente já volta depois da limpeza. Até já. Pessoal, os injetores do Peugeot já estão no ultrassom, quer ver? A gente vai deixar uma horinha no ultrassom, depois vamos testar de novo. E aqui vamos dar uma olhada, o Lucas já limpou o freio traseiro. Vou filmar aqui para vocês verem. Estava bem sujo mesmo, bem ruim. Agora está tudo limpinho, ó. Já lubrificou aqui, pasta de cobre. Isso aí, depois a gente vai ajustar. Ali também já limpou o tambor, né? É isso aí, a gente já volta com mais novidades do Peugeot. Pessoal, vamos ver após uma hora de ultrassom como que ficou. Tem uma diferença de 5 ml, porque deu mais, porque deu menos. Vamos ver como vai ficar, hein? É o que deu mais, deu 71. Os outros acompanharam, só esse aqui, ó, que deu 68. Diminuiu um pouco a diferença, né? Melhor, né? Quanto mais diminuir, melhor. Mas mais que isso não vai melhorar. Já é um resultado satisfatório. Tá dentro do aceitável. A gente vai montar lá no carro. A gente já volta. Bom, pessoal, aqui montamos já os injetores no tubo distribuidor. E aqui o TBI que vocês viram já está ali. Vamos pôr lá no carro. A gente já retorna. Pessoal, aqui no Peugeot do Antônio, a gente está... Chegamos na parte da correia dentada e tinha vazamento de óleo, né? Só que o óleo também está vazando a junta de cabeçote ali, ó. Vendo? Aí é o tipo de trabalho que complica um pouco agora, porque aí envolve uma manutenção bem maior, tirar cabeçote, mandar para retífica, jogo de junta, parafuso. Vamos ver com o cliente, né? Mas aí deu uma complicada, hein? A gente já volta. Pessoal, no filme me concentrei no vazamento ali, só que aqui, olha a sujeira que tá isso aqui. Olha a polia do comando, ó. Tudo uma sujeira de minério aqui, bem carregado já. E óleo para todo lado, aqui tá bem complicado, hein? Eu vou ter que falar com o cliente mesmo, isso aqui deu uma babada agora aqui. Eu já volto, vamos ver o que ele fala. Pessoal, aqui no Peugeot do Antônio, ó, o motor já tá funcionando, a gente tá fazendo flush, né? O motor tá virando aqui, ó. A gente pôs o flush da STP para limpar o motor por dentro. Depois vamos tirar, né, e pôr óleo e filtro novo. Esse aqui, ó. Então é isso. O Lucas aqui já regulou o freio traseiro. Agora ele vai apertar ali o tambor. Aí vamos drenar óleo, e trocar o filtro de combustível que o cliente, esse aqui ele tinha, né? Ele tinha, a gente já vai estar trocando. Filtro de óleo, óleo de motor. Aqui filtro de ar do motor, filtro de cabine. Isso aí, a gente já vem. Desculpa, a gente já volta. Bom, pessoal, aqui a gente já trocou o filtro de combustível, né? Filtro de óleo também no lugar, agora adicionando óleo. A gente já ligou ele ficou com flush, mais de meia hora batendo aí, para sair um óleo bem escuro mesmo.
E é isso, a gente vai dando sequência aqui. Depois vamos pôr o filtro de ar do motor, filtro de cabine e higienizar o ar-condicionado. Vamos lavar esse motor, né? E fazer o arrefecimento, né? Trocar o líquido. A gente já volta com mais novidade. Pessoal, aqui no Peugeot, ó, a gente tá apertando as bandejas, ó, no chão, ó. Tá vendo aqui, apoiado, né? É assim que a gente aperta, só para uma dica, né? Não é dica, é um toque pro cliente ver. Não aperta no alto não, tá? É apertado no chão. Isso aí, a gente já volta com mais novidade. Pessoal, aqui no Peugeot do Antônio, já lavamos o motor, tá limpinho. Agora a gente vai fazer um arrefecimento, limpar tudo por aditivo e água. A gente já volta. Pessoal, aqui no Peugeot do Antônio, a gente já testou, já andamos com ele. Belezinha, agora a gente está higienizando o ar-condicionado, a gente já trocou o filtro de cabine ali, ó. Aqui a gente já está higienizando, né? A máquina está lá dentro. E ó. Meia horinha, né, higienizando, isso aí, já assentamos o freio. Só que esse carro aqui, vão prevenir ele, o amortecedor traseiro tá bem ruim, viu, vai ter que mexer sim, hein. A gente trocou o dianteiro, só que o traseiro vai ter que trocar também. A gente já volta com novidade, até já. Só que no Peugeot do Antônio nós já terminamos, só não conseguimos fazer o quê? A troca da correia dentada e o tensor, tá? E os retentores, por quê? Nós passamos para ele que tem um vazamento na junta do cabeçote de lubrificante ali na região da correia. Ele falou que no momento agora ele não consegue fazer, mas porque ele precisa viajar. Só que além disso, tem os amortecedores traseiros que nós não substituímos. Inclusive está bem ruim mesmo. Foi passado para ele também, tá? Mas ele vai fazer depois que ele voltar de viagem. Tá? A gente vai prevenir ele, tomar cuidado, né? Porque os amortecedores são bem ruins. A gente trocou dianteiro completo, amortecedor, né, com batente e tudo, só que os traseiros nós não mexemos, é isso aí. Tá? A gente vai ficando por aqui com mais uma manutenção. Quem gostou, dá um like e compartilha. Obrigado.